Quem tem roupa pra doar, vai pros aeroportos, Correio, Latam. Bora mobilizar o Brasil, o mundo nesse momento. Para tudo, para tudo. Tem que parar tudo, fazer greve, protesto. Rio Grande do Sul tá precisando. Só quem tá aqui pra ver essa situação, que tá vendo como é que tá as coisas, pô. Meu Deus do céu, velho. Olha pra aqui, gente, ó. Casa debaixo de água. Saber que tem pessoas ali dentro, ali, ó, que não conseguiu sair. Idosos, gente que morreu, pô. Véi, tem que